E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao Marcão Motovlog, o canal dedicado ao mundo das duas, roda e o motor. E ó, nós estamos aqui, ó, os caras morando de viar. Olha os motoca ali, nós vamos mostrar pra vocês. Nós estamos em Criciúma, Santa Catarina. Ontem eu saí de noite, hoje é um sabadão. Eu saí, sabe a minha data aí? Saí lá de noite, amanhã. Ó, Bocão, e aí, Dogão? Pra atrapalhar a filmagem. E aí, vem, ó, o cara da Sete Galo, né, cara? Tem que filmar de volta ali. Agora, agora não tá mais full. Não, agora tá mais comportadinho. Botei um miolo, não tá mais. Ele não tá acordando mais o bairro, só tá acordando a rua só agora. Já teve um que eu tô atrás de mim agora, então tá bom. Então eu não sou mais o último. Tô de bola, Dogão. Galera, gente boa, valeu, irmão. Então, a gente veio com a galera aí do Criciúma, tio Rodolfo, vou deixar o link da última viagem que a gente fez com eles aí, que é os motociclistas selvagens Tubarão, galera, gente boa. A gente veio na casa da Adriana aqui na chácara. Nós vamos acampar aqui hoje, vamos acampar. Ontem eu saí à noite de Curitiba, me atrasei, porra, o banco lá deu problema, incidente, a gente tecnologia tem essas coisas. Daí a gente acabou rolando, eu dormi num cidade, vou deixar a cidade que eu fiquei, que é um hotel bom pra caramba lá. Eu tentei seguir pra cá, primeira vez que eu faço Palhoça, Criciúma, é pela 101 descendo, né, sempre fazia subida, né. Vamos mostrar as motocas ali pra galera. Valeu! Cara aí que desistiram aí, ó, teve um... O irmão desistiu de vir com a Vestron, veio de Compass. Outro desistiu de vir de Fireblade, veio de carro aí. Ó, teve um ali que desistiu de vir de Z, veio de carro também. Ó o pneuzão da moto do Ronaldo aqui, cara. Esse aqui é um F800, cara, botou um pneu Angel aqui, coisa mais linda esse pneu aqui. Da hora. Olha a camiseta, ó o Luiz. Com a farda. Finalmente recebi a camiseta aí, ó. Os botões que seu bar, deixa eu virar aqui. Porra, agora beleza? Oficialmente recebendo as camisetas, tá, né, Ulisses? Pra mim, né? Ulisses, porque... que é o presidente do motoclube, do... não, tem presidente, né? Olha lá, recebendo, pô, valeu, da hora a camiseta, ficou bonita pra caramba, né, cara? Porra, ficou top. Deixa eu virar pra mostrar pra galera aí a tua camiseta. Ficou boa? Aí. Mostra aí, vira aí, rapaziada. Olha, ó. Oh, da hora, ficou boa a camiseta, né? Bandeirinha. Ô, Ulisses. Isso aqui não tem nada a ver com o Bolsonaro, não. Não, não, mas o Ronaldo falou que teve um patrocínio, não foi? Teve. Teve um patrocínio, o Ronaldo falou que... mandou um bônus pra gasolina. E aumentou assim um pouquinho a gasolina. Filho. Valeu. Aí, ó, saca aí a chácara do nosso irmão Adriano. Show de bola. Tem a marcenaria que o pai dele trabalha. Show de bola aqui, ó. Galerinha ali, ó. Olha lá, Sete Galas. Galera, alguns vieram de carro, vieram com família. Aqui tem a ruinha de acesso, né? A gente veio por aqui e a galera ficou aqui, ó. Aí tá a galera aqui. Hoje vai rolar, os motocas estão ali. Galerinha virada. Olha os motocas ali, ó. Olha a nave do cara aqui. Porra, esse ano, hein, CA5. Aí, ó, as navinhas da galera, todo mundo aí. Olha, vai ter show, hein? Aí, ó, só os motoqueiros selvagens, né? Vou gravar aqui, e aí? E a Teneré? Boa. É a mais selvagem? É a mais selvagem. É a mais selvagem, a Teneré? Vai por tudo, né? Vai por tudo. Aguenta tudo aí. Deixa eu filmar os caras aqui, olha aí, ó. Ô, oh, agora esse tipo que porque é selvagem. Ó, oh, Adriano nos recebeu aí. Ele vai na selva ali atrás, caça, já vem caçar. Já tá aqui. Ô, oh, agradecer aqui o Adriano, nos recebeu, Adriano. Da hora tua chácara, que show de bola. Gentilmente nos recebeu essa casa aí, bacana. Show de bola. Valeu. Obrigado. Ô, Logão,
Você tá sempre na churrasqueira? Ó, tudo, vou deixar um link dos vídeos, tá sempre na churrasqueira. Eu sou auxiliar do churrasqueiro, sempre. Sempre, sempre. Ô, Giba. Fala, vamos lá. Vou ter que gravar um vídeo com você, aquela história de... Que história é essa, trocar uma custo pra uma Big Trail? Vai, nem me fala, ó. Dói no coração, dói no coração. Vou gravar um vídeo pra você explicar essa história. Eu vou testar essa Big Trail, não sei o que vai dar. Mas, ô, quem é da custo, não é da custo, não adianta. É porque não tem dinheiro pra dar. Ô, mas eu tô no grupo errado, só os caras. Tem que ser casaco aí? Conte pra nós. É nós, meu querido. Tem uma esportiva aí, né? Kawasaki. Eu tava dizendo pra eles aí, por enquanto, a gente ainda tá na esportiva, eu, né? Ah, mamãe. Mas fala que moto você tem pra galera saber. Eu tenho uma Z900. Aí é outro nível, né? Esportividade, né? Anex, mas tá gostando? Também. Tá gostando? Tô gostando. Faz 6 meses que eu tenho essa Hornet, que também é meu xodó, cara. Ah, é meu xodó. É altas motas, mano. Da hora. A Z900, ela surpreendeu, cara. Surpreendeu? Olha lá, olha lá. Eita. Acabou um pouco, bicho. Viu? Não adianta, né, cara? É... E é assim, ó, é uma moto top, muito violenta, agora que eu tô me acostumando, ela é perigosa, pra quem não tem controle. Então, amanhã eu vou fazer um vídeo contigo pra você falar da tua experiência com a moto. Tô de bola. Porque a galera gosta de moto esportiva, né? É a pegada principal. Ô, mas tem um cara que tem uma esportiva aqui também? É, ô, rapaz, isso aí é... Tem a Z? Por que você não veio com a Z? Pois é, hoje não deu. Ô, oh, esses caras aqui desistiram de vir com a moto. Não vai faltar oportunidade. Deixa eu falar com o Luiz, falar com o presidente do grupo lá, cadê o presidente? O Luiz é o presidente. Vou falar com o presidente, cadê o presidente? Ô, presidente. Ô, presidente. É, o presidente é o mais broxo do... Os caras estão falando que agora tem que ter Kawasaki pra ser selvagem? A gente gosta de uma motinha verde assim, porque ela tem cara verde. De verde, mas não tem nada a ver. É. A maioria aqui é Kawasaki, né? Kawasaki, né? Kawasaki. Ô, Ronaldo, o que você tem a dizer sobre o negócio do Kawasaki? Hã? Você quer um? Pois é, cara, eu tava pensando em desfazer daquela da BMW ali 2013, né, cara? Uma relíquia com 10 mil quilômetros. Não, tua moto é bonita, né? É. Aí eu tava pensando, a do Ulisses ali também, pra mim seria, não é muito seria, alto, né? Mas faz um rolo ali, né? O Ulisses pra trocar de moto, né, cara? O Ulisses pra trocar de moto. JP andou na moto dele. Ele teve lá, levou na minha moto. Sério? Levou o Bolsonaro na garupa. Bolsonaro andou na tua moto? Garupa! Ele queria andar, eu que não deixei. Não deixou? O cara não deixou o Bolsonaro. Eu só deixo o Lula, cara. Só o Lula que anda na minha moto. O Eli tem a moto. O Eli tem a moto aqui. A Mini C750, a mais nova do Brasil. A mais nova do Brasil? Eu vou matar ela pra relíquia. Sério? Vai deixar pros netos? Vai deixar pros netos? Não. Já pensei um monte de vezes. Pior que ele pintou as rodas, vou ter que repintar pra. Deixa top. Ô, Lício, não vendeu uma moto bichada pro cara, não, né? Ah, moto zerada. Não, é moto zerada? 2 por 1, moto zerada. Ah, é que eu sou italiano, mas eu não tenho dinheiro pra comprar uma Ducati. É, então. Aí eu ando com a japonesa mesmo. Show de bola. Mas a MC é top, né, cara? Moto show de bola. Show de bola. Valeu. Então quer dizer que é só o Lula, então? Vamos marcar o cara do Lula. Marcão aí de Curitiba, especialmente pra essa festinha aqui, ó. Tamo junto Marcão aí. Marcão é show de bola, cara. Valeu, tamo junto. Que bela, valeu. Mas cara, acabou que rolou um fight de piada, hein? Então nós vamos gravar o resto do show aí. Ronaldão, acho que vai ter um show ali, vai ter uma música ali, vai ter uma banda ali. Vai ser o show da bora. Aí, valeu. Feels like a test that I fail. So depressed when I can't seem to get out.